Quem disse que eles não descansam até que a justiça seja feita? I'll bring extra coffee. A equipe de Law and Order vai tirar um pequeno recesso. Maybe you should get out of town. Objection. Mas não precisa protestar. I can't believe this is happening. Em breve, eles estarão de volta com episódios inéditos. We were just trying to hand you the best case possible. That's the way it works. Law and Order, toda terça, 10 da noite, no Universal Channel.